り。今日も一日お疲れ様。ご飯にする？お風呂にする？それともあたし？うん？Fala galera do canal Games Imperdíveis, aqui quem vos fala é o youtuber Thael. E hoje vamos continuar com a nossa série do jogo HIDE AND SECRET Treasure of the Ages. Isso mesmo, é a série que a gente trouxe aí depois da gente ter travado no jogo lá do A Volta ao Mundo em 80 dias, né cara, que foi o primeiro jogo do canal, cara, nostalgia pura. A gente trouxe esse HIDE AND SECRET Treasure of the Ages. É um jogo aí de você inspecionar, né cara, a tela aí, pesquisar pelos objetos que você precisa encontrar, sendo que esse jogo está em inglês, então ele vai me forçar a encontrar os objetos em inglês. Nosso objetivo é correr atrás desses dois ladrões aqui, né cara, e recuperar o tesouro que eles roubaram do museu. Esse é o objetivo do jogo, a gente está indo atrás deles para conquistar esse tesouro de volta. E o jogo está totalmente em inglês, então ele vai forçar a gente a aprender mais do inglês. Então o objetivo do canal é esse, é trazer os jogos para o canal, é conhecer, aprender mais do inglês, porque games também é cultura, galera. Sem mais delongas, vamos para o jogo. É um jogo estilo FBI, cara, de CSI, de você ficar investigando o cenário, encontrando os objetos para desvendar o mistério. Por isso que tem até essa lupa aqui. Então se bora galera, vamos aqui continuar a nossa série. No último vídeo a gente foi na taverna, né cara, e agora a gente tem dois lugares: o palácio antigo, The Ancient Palace, e o The Great Hall, se não me engano é a grande parede. A gente vai no palácio galera, vamos aqui e simbora galera. Tem um tempo, como vocês podem ver aqui ó, 18 minutos para encontrar esses objetos. Então vamos lá galera. Aqui tem molécula, ó, molécula, e eu não sei onde exatamente está a molécula. Uma molécula, não sei se é molécula de água. Tem escudo ali, não sei se tem escudo aqui, não. Tem milk, milk em inglês é leite. Vamos procurar aqui. Tá uma bagunça no cenário, como vocês podem ver galera. Então a gente tem que inspecionar o cenário. Temos ali um negócio de gás, aqui eu acho que não tem. Tem borboleta, né, butterfly, butterfly, borboleta. Vamos dar uma olhada aqui. Isso daqui eu acho que é um morcego, né? Aquilo ali é um morcego, aqui é a butterfly. Conseguimos encontrar a butterfly. Tem aqui um negócio de bebê, baby bottle, eu acho que é bottle, alguma coisa assim. Tem bola de basquete, balões aqui, balões. Essa tá mais facinha, hein, cara. É porque algumas palavras em inglês aqui eu conheço, galera. Estrela do xerife, eu acho que eu já vi em algum lugar aqui, hein. Isso. 15 anos. Que isso, moço? Sério mesmo? 15 anos. Onde que é? Qual polícia que é? SWAT, Los Angeles, Estados Unidos. O que você tá fazendo aqui, moço? Eles me afastaram, que eu fiz uma baguncinha dentro da Califórnia, mandei quase 1000 bandidos pro caixão, e atirei no meu ex-parceiro com 45 tiros no peito. Uma K-45. Sério? Pente alongado. Nossa. Aqui, ó, estilo de xerife. Quando você aprende a palavra em inglês, você consegue encontrar fácil, né, cara? Temos ali um negócio de tanque, ó. Scuba Tank, Red Greek Bust. Eu acho que é um negócio vermelho de chapéu. Vamos ver aqui. É tudo que for vermelho, mano. Aqui eu li uma bola. A gente não sabe exatamente o que é. Tem tomate, não sei se aqui tem tomate, não. E leite, cara. Temos aí leite. Vamos procurar leite, né? Aonde temos leite aqui para encontrar. Não sei se tá numa caixa de leite. Não sei se tá dentro de uma... dentro de uma jarra. Tem um kiwi ali. Boring pin. Não sei exatamente ao certo o que é Bowling Pin. Pode ser isso, acertei, né? Eu tive ali mais ou menos uma ideia do que era. Então vamos continuar procurando esse negócio de bal ali, mano. Não seria a bola de basquete não, hein? Não é a bola de basquete. Vamos continuar aqui a procurar. E tem a lâmpada, não é camarão, girafa, negócio de bebê, cara. Deixa eu ver o que pode ser aqui, meu povo. Ah, que leite aqui, galera, minha cara, eu não vi, cara. Leite. Eu não sei se tem que encontrar todos, cara. Se for para encontrar todos vai ficar mais difícil a gameplay. E vamos lá, galera. Vamos lá procurar aqui. Negócio... isso aqui não é, né? É, escuba de tanque. Que negócio é esse de tanque, mano? Escuba de tanque não é esse dali. Saxofone não é. Temos ali maçã. Temos muitas coisas aqui, galera. Vamos continuar procurando. Me perdoe pelo barulho. É o meu filho Valentim que está em ação. Vamos voltar. Não tô conseguindo encontrar, galera. Não tô conseguindo encontrar. Eu não sei se... ali temos dicas, né? Temos aqui dicas. Mas a gente não vai usar agora não. Vamos tentar aqui forçar um pouco a leitura. A leitura e o aprendizado do inglês. Chave de fenda. Alguma coisa vermelha, cara. Como vocês podem ver ali. O que tem de vermelho no cenário? Temos aqui fita. Essa bagaceira ali. Temos flores. Ali quando fala red, mano, é alguma coisa vermelha, ó. Red, Greek, Bush. E o negócio é a bola, cara. Mas cadê essa bola vermelha que eu não tô achando no cenário? Pode ser essa bola aqui? Não é, cara. É uma bola no cenário que a gente precisa encontrar. E a gente não achou ainda. Cadê essa bola, galera? Deve estar bem escondidinha, bem camuflada. E a gente não consegue achar no cenário. E tem uma bota ali, não é? É difícil, galera. Vamos ver ali. Tem ali Baby Bottle. Molécula, mano. Que molécula é essa, galera? Que eu não tô entendendo. Eu tô lhe fazendo uma pergunta. Estou lhe respondendo, não sei. Molécula pode ser esse aqui não. É. Naquele é o tanque, né? Nada a ver, mano. Vamos lá, continuar procurando. Continuar procurando aqui. Meu Valentim não tá deixando eu gravar. Vai pra lá, meu filho, vai. Depois papai te pega. Depois papai te pega. Tá bom? Depois papai te pega, filho. E vamos continuar a gameplay aqui, galera. Temos aqui Snake, a cobra, né? É que ali é uma bola, só que não é vermelha, cara. Vocês podem ver aqui o Red Swivel Bowl. Very Swivel Bowl. A gente precisa encontrar, né, cara? Precisa encontrar aí a bola aí. Não sei que bola é essa, cara. Vamos aqui continuar procurando. Vamos continuar procurando aqui. E vamos lá. Baby Bottle. Cara, negócio de criança, mano. De bebê. Será que é isso? Não. Vamos aqui procurar alguma coisa relacionada a bebê. Tem brinquedo. O que pode ser de bebê, mano? Eu cuido do meu filho, não sei o que é. Do que não é, né? Negócio de criança. É, aqui. Aê, achei a mamadeira, né, cara? Baby Bottle. Falta 3 itens, galera. Parece que eu vou precisar de ajuda, hein? Eu não sei muitas coisas em inglês, então eu vou aqui no hardcore, galera. Não pesquiso nada. Eu vou no modo hardcore, hardcore mesmo, para tentar aí conseguir aprender o máximo possível, né? Temos gravata, lâmpada, não é? Temos peixe, né, cara? Mas é alguma coisa vermelha, cara. O que pode ser de vermelho no cenário? Chapéu não é, já apertei, não é chapéu. Negócio do gás. Tem muitas coisas aí. Flor não é. Tá difícil de achar no cenário aquilo ali, cara. E vamos continuar procurando, galera. Molécula, o que pode ser molécula? É só a gente pensar. Como vocês podem ver, é um jogo estilo FBI, cara. Tipo o CSI de negócio de crime, né, cara? De você investigar o caso e tal. E você tem que encontrar essa coisa aí, né, cara, no cenário. Então vamos aí continuar procurando. Meus amigos do canal Games Imperdíveis, Simbora que temos aqui. Deixa eu procurar ajuda, hein, galera. Temos três. Vamos dar uma olhada. Ué, mano, já apertei nessa bola, não foi, não sei porquê. Eu tinha apertado nessa bola, galera. Olha só como é que o jogo é troll. Olha aqui, ó. Foi... eu fico desgraçado da minha cabeça. Foi roubado! Eu tinha apertado nessa bola. Vocês viram ali que eu passei a seta em cima e cliquei. E não foi, cara. Olha só que roubo esse jogo. Eu tô clicando aqui nesse negócio vermelho também, ó. Aí daqui a pouco tá indo, né, cara? Aí daqui a pouco tá indo. Porque sacanagem, mano. Naquela hora eu tinha apertado sim. Aonde está o negócio no vermelho no cenário, tá vendo? Vocês podem ver o Red Click Boost. Boost, não sei se é uma espada. Eu me esqueci do que é, cara. Maçã não é, né, mano? Maçã não pode ser. Medalha. Temos medalha. Clicking on incorrect item. É difícil, galera. Vamos ver aqui. Negócio vermelho, cara. Ah, isso daqui? Wow, that was amazing. Só falta um, galera. Molécula. Eu posso usar ajuda? Posso. Mas eu vou ver que se eu consigo encontrar sem a ajuda, galera. Porque hardcore, neguinho. E que eu tá... Achei! Consegui terminar a fase. Você encontrou... Aí tem a dublagem em inglês deles, dos personagens principais, né? Você encontrou alguma coisa aqui? Eu acho que é uma coisa assim, cara. Você parece burro! Vá para o mapa para continuar o level. E é isso aí, galera. Vamos para o mapa. No próximo vídeo, meus amigos do canal Games Imperdíveis, a gente vai continuar nossa série aqui. A gente vai para um outro local aqui, que é a grande parede. Até que esse vídeo foi rápido, né, cara? Espero que vocês tenham gostado. Eu vou ficando por aqui. Eu agradeço aí pela força de todos vocês que têm dado ao canal. Vocês são novos. Sejam bem-vindos. Se inscreva aí embaixo. Deixe seu like se você gostou desse conteúdo. Se você gostou desse game e desse estilo de vídeo. E se esse vídeo dá um bom feedback. Porque a gente está pegando os vídeos. Os conteúdos que estão dando mais feedback. E trazendo aqui para o canal. Esse vídeo bater boa taxa de visualização, a galera gostar bastante, a gente volta com esse jogo aqui o mais rápido possível, beleza? Vou ficando por aqui, então até o próximo vídeo, até a próxima gameplay, tamo junto, naquela força e falou, galera! 2000 anos depois.